Olá, eu sou o Padre Paulinho Moraes, missionário redentorista. Trabalho aqui no Santuário Nacional, em Aparecida, São Paulo, e também acompanho com dor no coração o sofrimento dos nossos irmãos no Rio Grande do Sul, vítimas das enchentes e mais de 100 cidades, né? Muitas pessoas desabrigadas e muitos desaparecidos. E muita gente que perdeu tudo. E sempre fica a pergunta: como que eu posso ajudar? E concretamente nós temos a campanha Missão Sementes de Solidariedade e doações de qualquer valor. Qualquer valor nesse momento é muito importante. Podem ser destinadas à conta da Caritas Brasileira através desse Pix que aparece aqui na tela. Vamos juntos construindo sempre novas formas de solidariedade, sempre com muita confiança no nosso coração.